Bem-vindos ao Bastidores do Franchising. No programa de hoje, nós vamos saber um pouquinho mais sobre uma área que é muito importante para o seu negócio: a escolha do ponto certo para a sua franquia. Para falar sobre esse assunto, nós convidamos a Suzana Figoli, que é diretora da Geofusion. Suzana, tudo bem? Tudo bom, Pedro. Bem, queria começar desmistificando a sua área de atuação, porque todo mundo fala que é geomarketing, mas ninguém entende o que é geomarketing. Tem gente que pensa que é gel para cabelo, tem gente que é. pensa que é uma <laughs> empresa de marketing. O que, que o geomarketing faz? Basicamente, o geomarketing responde todas as perguntas relacionadas a onde. Então, se você faz uma pergunta onde, você pode ter certeza que quem conhece de geomarketing vai conseguir responder isso para você. Então, serve até para eu saber onde está minha esposa? Também, porque não? <laughs> Técnicas de geolocalização servem também para você achar as pessoas. Mas, né? no caso, na prática, no mundo do franchise e no varejo, é para localizar ponto. É para localizar é ponto. Localizar o ponto, localizar o seu consumidor, localizar onde você pode vender, localizar onde você não deve estar. Então, são essas questões geográficas, por isso que é geo, de geografia, marketing, de aspectos mercadológicos, na verdade. E quais são os conhecimentos necessários? Uh, quais são as coisas que a gente deve levar em consideração quando estamos fazendo uma seleção de pontos? Bom, tem, tem uma série de coisas muito importantes. mas acho que a primeira é assim: quando a pessoa pensa num ponto, ela normalmente pensa no imóvel, já pensa numa escala, digamos assim, pequena. Não que seja um problema pequeno, é um problema grande, mas vai direto ao ponto. Eu acho que o que você tem que levar em consideração é que você não pode fazer isso. Então, para escolher um ponto, você não pode ir direto ao ponto. Você mas o normal olhar... é você olhar o ponto, né? E olhar você... o imóvel. É. E por que, que não deve fazer isso? Se você olha o imóvel, o imóvel pode ser ótimo. Tem uma parede, janela, o telhado, tudo perfeito para o que você tá quer. Está no tamanho colocar. certo, está no valor do aluguel que você pode pagar. Então, isso quem tem que se preocupar é o arquiteto que vai falar se aquele ponto é apropriado. Mas isso não é um bom ponto. Isso é um bom imóvel. Mas você não pode pegar esse imóvel e esquecer onde ele está. Porque é onde ele está que vai te dar o potencial de vendas. Então, você precisa olhar. Onde está este ponto? O bairro, a região, a cidade? É o potencial disso que vai fazer o seu ponto ser bom ou não? Então, primeiro grande aprendizado para quem vai procurar um ponto. É não olhar o ponto. É não olhar o ponto. Exatamente. Né? Ou olha, assim, olhar o ponto em vez de olhar o imóvel. É. Eu brinco que, assim, se você tivesse que escolher uma ferramenta, então você. Normalmente as pessoas pensam, vou pegar uma lupa para escolher o melhor ponto. Eu falo, não olhe, não pegue uma lupa, pegue um binóculos. Com binóculos você vai conseguir olhar a região como um todo. Entender se ali que tem o seu público algo. Depois você se preocupa em escolher o melhor ponto. Depois que a pessoa já entendeu que ponto é ponto imóvel é imóvel, qual que é o próximo passo? Ele tem que entender o seu negócio, porque é o é um negócio. Você entendendo o seu negócio é que você vai saber se aquela região aquele ponto é bom para você. Então você precisa entender é, o tipo de público que frequenta para você saber se aquilo, aquele tipo de público existe naquele local. E Dá um que, exemplo que, para mim. É, são pessoas jovens, velhas, mais ricas, com menos dinheiro, com mais instrução, com menos instrução. São homens, são mulheres. Então, que tipo de pessoas frequentam o seu negócio para depois você olhar se a região tem aquilo? O seu Então tem que entender qual que é o meu público-alvo, quem consome já meu produto ou vai consumir, caso vai seja, consumir um, negócio seja novo. um negócio novo, e ver se naquela região, na onde eu estar inserido, tem aquele público. Tem aquele público. E muitas pessoas meio que desconhecem o público que, que elas vão atender. Porque ela tá olhando só o imóvel, dela só olha que o seu imóvel é bonito. Ela acha que o negócio e... dela, sei lá, se ela vai vender bolos, ou sapatos, ou roupas, Tanto ah, faz. todo mundo precisa de roupas, todo mundo precisa de sapatos, e não é bem assim. Né? Você tem um, o mesmo, sapatos, você tem sapatos para diferentes tipos de pessoas. Então você tem que entender muito do seu negócio para realmente escolher a melhor região e depois se preocupar com o imóvel. Quais são os outros limitantes que você pode concorrência, ter? Concorrência, por exemplo. É interessante que exista concorrência na região ou não? Depende do tipo de negócio que você tem. Concorrente é importante. Então sempre pensar no seu cliente. Então, por exemplo, uh, para comprar móveis, se o seu negócio é vender móveis para as casas, as pessoas que vão comprar móveis, elas vão comprar no seu negócio e vão embora ou sempre vão querer comparar preço ou modelo com concorrentes. Móveis eles sempre vão querer comparar. Então é importante que você se localize onde existem outras empresas similares nesse caso. O então, que você está falando é, se eu tiver num lugar que seja ótimo, que tenha um público adequado, tenha, eu tenha todas as condições ideais, mas eu estou sozinho lá. Quer dizer que o cliente vai entrar e vai sair mesmo, Ela, porque ele, ele vai, vai querer comprar em outro lugar. Agora, já para comprar uma revista, pode ser que ele não faça isso, mas um móvel, um automóvel, sim. Ele certamente fará. Então, concorrência é uma coisa que pode ser muito importante ou melhor você, às vezes, não, não precisa estar junto. Por exemplo, não. se você tiver um mercadinho e tiver um mercadão do seu lado, Exato. aí não faz sentido você estar do lado do mercadão. Não, melhor não. Normalmente, eles Normal. acabam morrendo do lado dos mercadões. Sim, por preço, etc. e tal. Susana, então o que você está falando é. Por exemplo, em São Paulo nós temos algumas regiões, algumas ruas que são reconhecidas por terem uma grande quantidade de um determinado tipo de varejo. Exato. Então, tem, por exemplo, a Zé Paulino com vestuário, principalmente feminino, a Gabriel Monteiro da Silva com decoração, a mais alto nível, Teodoro Sampaio com mais baixo nível. Ou seja, ruas que têm um determinado segmento. E nesse sentido faz faz muito é muito bom para o negócio estar lá porque você consegue entrar e sair de um comércio e de outro já até a comparação e quem sabe já voltar e comprar uhum. e aí nesse caso realmente é muito bom aí a concorrência é muito positiva quando quando que não é bom estar junto com eles quando um outro tipo de negócio que não precisa que você se coloca como consumidor final que você não precisa fazer essa comparação então vamos pensar livraria por exemplo você entra numa livraria, agora tem as mega stores, as maiores, né? Então, você pode resolver o que você quer comprar ali. Você necessariamente, só se for um livro muito específico, mas você poderia entrar e resolver. Se tiver uma do lado da outra, elas não vão vender mais por estar uma do lado da outra, né? Bastaria uma para suprir O competidor nessas... lá é o livro com livro é mesmo, o livro né? com o livro. Dentro da livraria, você Exatamente. vai escolher o A, ou B ou C ou dois deles. Então, uma série de negócios são assim, você tem o, o consumidor tem um certo dinheiro no bolso. Então, ele vai comprar só um, só que em alguns casos ele precisa fazer as comparações para tomar a melhor decisão. Se ele não compra em você hoje, ele pode vir a comprar am amanhã. Outras coisas não, ele já vai resolver na hora. Entender o negócio também significa saber direito a uh, qual que é o tempo de caminhada ou de trânsito para chegar naquele ponto?: Isso que você falou assim é, é primeiro passo para você não errar na seleção de um ponto, que na verdade é um conceito que se chama área de influência. Então, o que é uma área de influência? É uma região ao redor do ponto que é onde se concentra a maior parte dos consumidores daquele negócio. E o andar exatamente isso. Então, quanto que eu, você, qualquer um, está disposto a andar para fazer uma compra num determinado local? Se for uma, um cafezinho, você vai estar disposto a andar de repente cinco minutos. Se você for comprar um automóvel, você pode de repente atravessar a cidade. Então o andar é o que vai definir essa região do entorno do ponto. Isso depende de produto para produto, Pro, negócio para negócio. Olha você só. tem que saber isso muito bem. Existe ponto micado no geomarketing? Eu, eu particularmente acredito que não, que não existe ponto micado assim. Acho que eu protejo muito essa questão do ponto, que para mim é assim é como se fosse um filho. Então se você força seu filho a ser engenheiro e na verdade ele queria ser advogado, ele vai ser um péssimo engenheiro. Então, o ponto não nasceu para ser engenheiro, de repente não nasceu, nasceu para ter um ponto, não, não, aquele imóvel não nasceu para ser um varejo. Não tem a vocação. Não tem a vocação varejista, por uma série de questões, tem questões que assim, não é matematicamente que você vai prov conseguir provar, talvez se a gente acampasse ali naquela esquina e observasse o comportamento do consumidor, não vira naquela esquina por algum motivo, algum barulho, alguma, algum vizinho, um bueiro com cheiro ruim, de repente, que afasta os pedestres, são aspectos sutis. Mas eu acho que a culpa não é do ponto, é de uma análise errada da vocação daquele ponto. E o gel marketing, né, além de escolher o ponto, ele também ajuda a levar gente para esse ponto, levar clientes-alvo. Como é que funciona isso? Aí, aí entra finalmente o marketing? É, aí pode ser o marketing na parte que, é, li, é, que lida com comunicação. Então, que estratégias de comunicação você pode traçar para levar mais clientes para o seu ponto? E aí é gel por quê? Porque você usa características geográficas para atrair esse consumidor. Isso é o que o software permite, porque ele tem bases de dados alimentadas e com esse tipo de conteúdo. Exatamente. Então tem mapeamentos de tudo o que você possa imaginar, é como se todo o mercado estivesse mapeado. E o mapear é colocar no mapa mesmo, saber exatamente onde está cada coisa. E aí você consegue encontrar o seu público-alvo e se comunicar com ele. Suzana, muito obrigado por você ter vindo aqui, e ter dado informações assim tão relevantes para quem busca acertar na sua franquia. Obrigada, Pedro. Obrigado pelo convite. Imagina. O bastidores do Franchising fica por aqui. Nos vemos no próximo programa. Até lá!